Oi, gente, estamos aqui em Split, na Croácia. E a gente está aqui no centro histórico. E a gente se sente real na série Game of Thrones. Ali em cima tem um. Ai, meu Deus! Game of Thrones! Pera! Chorei agora. Tava vazio. Olha, começou a tocar Game of Thrones. Todo mundo chegou. Eu tava falando naquela hora que ali em cima tem o sino. Ali em cima. E aí começou a tocar a música do Game of Thrones. Que faz a gente pensar, assim, a gente se sentir no meio da série. Vocês não têm noção como é muito legal, assim. As partes que a gente conheceu até agora. Aqui a gente chegou à tarde. Aqui em Split, então tava. A gente não viu muita coisa, mas só esse pedacinho aqui, ó, já é assim. Já faz a gente se sentir no meio da série. É muito lindo, é maravilhoso. Oi, Nene! Ó, a gente tava vendo aqui pra fazer o walking tour de Game of Thrones. Tem o museu, o primeiro museu do mundo. Game of Thrones é aqui em Split. Tem várias coisas, várias locações aqui. Tem o trono também que tem no museu lá em Dubrovnik que a gente vai ver. Tem a loja oficial também da série, então tem várias coisinhas legais. Deixa eu me recuperar aqui. Beijo, gente.